Oi, gente. Hoje eu vou explicar como fazer um turbante. Tá bom? Assim, ó, um turbante. Ó. Tá? Eu vou explicar como fazer. Ó. Eu vou falar tira, tá? Vai duas tiras. Duas tiras. Opala que seja, né? De 50 comprimento e 20 de largura. 50 de comprimento e 20 de largura, certo? Ó, são duas. Ó. Duas. Com a mesma medida, tá bom? E uma tira de 20 centímetros de comprimento e 8 de largura. 20 de comprimento e 8 de largura. E um elástico de 11 centímetros de comprimento, tá bom? Ele tem 2,5 de largura. 11 centímetros de comprimento e 2,5 de largura. Então, vamos lá. O que que vamos fazer primeiro? Primeiro, vamos fechar, ó. Vamos fechar as laterais. Não precisa correr, vai devagar. A outra é a mesma coisa, fecha a lateral. Ó, esse risco, esse aqui, eu dei um risco aqui, ó, pra marcar a largura da costura. É 1 centímetro, tá bom? Meio centímetro, tanto faz. 1 centímetro ou meio centímetro. Se você fizer a primeira com meio centímetro, faz todas com meio centímetro. Se for com 1 centímetro, todas com 1 centímetro. Para não dar diferença, tá bom? Também fecha a lateral, tá bom? Aqui a lateral. Dá retrocesso no começo e no final, tá bom? Virar.
temprano. Bom, quando vocês forem fazer, vai no ferro, tá bom? Bom. Essa costura, ó, essa costura aqui tem que ficar, não pode ficar na lateral, tá bom? Tem que ficar no meio, ó. Aqui no meio. E no meio certinho, tá bom? Vira a costura para um lado só, tá? Aí vai no ferro, passa direitinho, ó, tem que ficar no meio, ó. No meio. Agora aqui, o que, que a gente vai fazer? A gente vai colocar o elástico. Prender primeiro essa ponta aqui, ó. Escapa. Tá bom? Ó. Aqui, vou prender. Vou fazer a mesma coisa, ó. Segura e vamos prender. E aqui é onde está a costura, é o avesso, tá bom? Vou reservar. Aqui, essa costura aqui, ó. Ó. Essa costura tem que ficar virada só para um lado, tá? Não pode ficar virada uma para cá e outra para lá, não. Tem que virar as duas. Olhar para ver se está virado, ó. Passa a mão assim, vê. Ó. Aqui, antes, eu gosto de dar pico, marcar o meio. Ó, aqui, na costura, certo? Aí eu vou dobrar aqui, vou marcar o meio aqui. Vai fazer mais duas, tá bom? O que que vamos fazer? Vamos dobrar ao meio, ó, certinho no pique. Vocês podem no ferro passar
vai uma com a outra, vai fechar, tá vendo? Ó, viu? Vai fechar, ó, aqui, aqui é a costura, vai ficar para dentro, ó, ó, fecha, aí vão prender, ó. Vamos passar uma costura aqui, ó, para prender, tá bom? Vamos fazer agora. Vamos pegar a outra, vamos fazer o mesmo processo. Eu já marquei essa, tá? Coloco no meio certinho. Aqui, deixa eu conferir. Pra ver se a costura tá virada só pra um lado. O meio certinho. Tá certinho, né? O que vamos fazer? Ó, vamos pegar, ó, aqui. Aqui é o avesso. Aqui é o direito, ó. O avesso está para cima. Aqui dentro é o avesso. Esse é o direito. Entendeu? Vamos jogar, vamos colocar aqui dentro, ó. Coloca aqui dentro. Ó. Entendeu? Ó. Vai de novo, ó. Aqui é o direito. Aqui é o avesso. Vamos colocar dentro, ó. Certo? Ó. Aí vamos jogar para cima. Vamos pegar outra ponta e vamos ir, ó. Ó, vou entrelaçar uma na outra, ó. Viu? Vamos prender aqui agora, tá bom? Entenderam? Vou fazer de novo. Aqui não entenderam, ó, eu fechei, ficou o lado direito para fora, o lado pelo avesso para dentro, aqui é o avesso, vamos colocar aqui dentro, ó, aqui é a costura, tá aqui embaixo, ó, vendo a costura? Então, vou colocar aqui dentro, ó, pode até soltar, ó. Já tá tudo certinho aqui, ó, certinho aqui, bonitinho. Aí vamos fazer isso, ó. E vamos prender aqui, tá bom? Vamos prender aqui. Deixa eu prender. Prendeu. O que vamos fazer, ó, aqui tá a ponta, vamos pegar a outra aqui, ó, e vamos só fazer isso, ó, entendeu? O que vamos fazer? Eu faço assim. Vamos pegar o elástico, vamos colocar a costura para cima, ó, aqui é o direito, porque não tem costura, aqui é o avesso, então vamos colocar para cima, em cima da ponta, seguindo o meio, tá? Meio da costura com o meio da ponta. E vamos prender. Eu gosto de prender antes.
entendeu? Aqui está o avesso. Agora vamos pegar essa ponta, ó, vamos aqui, ó, na beiradinha do elástico, vamos dobrar para cima do elástico, ó, viu? Vou fazer de novo, ó, vamos dobrar para cima do elástico, bem, ajeita bem direitinho aqui, ó, para ficar sobrando, tá? Agora a outra também. Bem, ó, né? Vai ficar bem, bem apertadinho aí, uma por cima da outra. E vamos prender. Agora aqui tá grosso, cuidado pra não quebrar tudo. Eu faço o seguinte, eu vou, ó, aqui, abaixo a agulha, volto por cima da mesma costura, porque aqui tem que dar umas quatro costuras para poder não ficar reforçado. As outras. Vou terminar onde eu comecei, ó, a linha aqui, né? Agora que eu dou um retrafé. Vamos tirar. Corta aqui o excesso. Ó. Tá bom? Então. Aí, ficou aqui dentro, ó, o elástico, ó. Vamos puxar, ó, vamos puxar para fora, tá bom? Aí, ó, tô aqui, ó, tá? Vou por cima da outra, viu? O que que vamos fazer agora? Vamos virar, arrumar direitinho aqui, tá bom? Arrumou? Agora, vamos fazer o mesmo processo, ó. Levamos até a outra ponta, colocamos, ó, o meio com meio, e prende, pra ficar mais fácil, porque aqui fica muito grosso, muito tecido aqui. Então, é melhor que prende pra poder não sair do lugar. Pronto. Vamos fazer o mesmo processo. Vamos pegar aqui, ó, tá a lateral do elástico. Pega bem encostadinho aqui, ó, na lateral do elástico. E dobra. Certo? Dobrou? Dobra. Vem com a outra parte e joga por cima. Entendeu? Agora vamos puxar, ó. Viu? Ó. Ó, vem aqui. Embaixo, ó. Tá embutido. Tá? Embutido. Sim. Tá bom?
aquí en este, ó. Esse aqui. Tem esse aqui, ó. Ó, e esse aqui é filha e mãe. Esse é filha, esse é mãe. Tá bom? Então, por hoje é só. Espero que entenderam. Tá bom? Espero que entenderam e até o próximo vídeo, se Deus quiser e Ele quer.